uma forma má, de uma forma digna, a despesas próprias, a despesas únicas, que passam por esse país inteiro, que é genuína, portuguesa, valente, é importante dentro da nossa comunidade. E eu atrevi-me a dizer, não é preciso perguntar aos diretores, nem do grupo de cantares de hoje, nem do grupo de cantares de Toca da Boa, nem do grupo de cantares de Penarol, não é preciso perguntar a nenhum desses diretores, nem a nenhum desses. Todos os grupos, todas as situações, tudo aquilo que nós fazemos é comprar, só tem duas prioridades. Os próprios, e aquelas que podem ajudar. E o Estado português, verdadeiramente o Estado português, estamos a ser uma campanha eleitoral, uma altura de eleições, deveria ter aquele Ministério da Cultura, alguém que olhasse, tem que ser um terceiro secretário do Estado, até podia ser o guarda-roupa, mas que olhasse para a música do Estado português, até olhasse de uma forma genuína, de uma forma autêntica, as necessidades permanentes que são e que têm os grupos de música tradicional portuguesa. Este processo é. Alguém que nos apoie, certo ou isso, teremos que ter muito mais gente a cantar, muito mais gente a cantar, muito mais gente a ensinar e muito mais gente, por isso que eu vou falar, a dizer que é um verdadeiro todo o mundo tem uma responsável para o que é que é o que eu já dá a ver, é uma frase do Príncipe do Rio, faz um povo. Uma ideia do estado de coisas que, pelo menos, nós precisamos estar melhor com os outros. Vamos convidar.